artístico da Casa Edison, Rio de Janeiro. Esta noite, à meia-noite, era 10 horas. Encontrei sua figura. Numa via, o retrato de Maria. Na outra via, a fermosura. Numa via, o retrato de Maria. Na outra via, a fermosura. Haverá então sim de ser só minha. Essa fada tão mimosa, como a estrela presa ao céu, na fresca galha, é como a rosa. Como a estrela presa ao céu, na fresca galha, é como a rosa. Encarquei na cova dela, uma voz lá de baixo a respondeu. Encarquei na cova dela, uma voz lá de baixo a respondeu. Arretire o pé de riba, não encargue no amor que já foi seu. Arretire o pé de riba, não encargue no amor que já foi seu. Haverá então sim, se sozinha. Essa fada tão mimosa, como a estrela presa ao céu. Na fresca galha, é como a rosa. Na fresca galha, é como a rosa. Com toda a franqueza, esta rosa deve ser muito mal, porque ela estava presa sempre na fresca galha.